ele que fez a pista, precisava fazer assim? O bicho é raça ruim até pra fazer a pista. Escora. Filma ele, vai continuando, filma ele. Mano. Espera aí um pouco. Não pode, sem Tira o equipamento. capacete aí. Isso nós vamos pôr no YouTube, hein, Escora? Sem equipamento não dá certo, não.